tô aqui pra ver se todo mundo tá sabendo quem é o presidente do Lula. E você daí de casa já sabe? Então vem comigo pra gente ver se todo mundo aqui tá sabendo quem é. Vamos lá! Todo mundo já sabe! Todo mundo tá sabendo! Pelo WhatsApp, Facebook, Instagram, e-mail, o que for, tá rolando! Todo mundo tá sabendo. Lula é Haddad, Haddad é Lula. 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 Haddad é Lula, Lula é Lula. Lula é Haddad, Haddad é Lula. O povo não é bobo, a gente sabe quem é amigo do Lula. É Haddad! Haddad é maravilhoso, foi o melhor ministro que nós tivemos. Uau! O Brasil já se Haddad Lulou. É Haddad! É Haddad! É Haddad 3! Lula é livre! Se Lula falou que é Haddad, tá falado. Divulga pros seus amigos, divulga no Facebook, divulga no WhatsApp, no Twitter, em todos os lugares, entendeu? É Lula, é Haddad, é todo mundo junto. É isso aí, minha gente, agora que todo mundo sabe.